Oi, gente, tudo bem? Tudo bem? Estamos de volta para continuarmos contando como nos conhecemos. Na verdade, estamos contando um pouco de como tudo isso começou. E esse é o episódio 4. Então, se você ainda não viu os episódios anteriores, pausa esse vídeo e confere para não ficar boiando na história. Links na descrição. A Cassuda está aqui, como nossa assistente de gravação. Oi, gente! E vamos à história. No restante daquela semana, não aconteceram muitas coisas. Eu acordava super cedo para fazer cupcakes. Todos os dias, o entregador da loja da qual eu os fornecia passava pela manhã para recolhê-los. Já era sexta-feira e no dia seguinte nós iríamos acampar. Para não dizer que nada de diferente aconteceu naquela semana, minha irmã mais nova veio passar aquele final de semana comigo. Acorda, bela adormecida, o café está na mesa. Que horas são? Já são 9 horas da manhã, anda. Tá ficando doida, me acordando de madrugada. Engraçadinha. Vamos que eu tenho que resolver algumas coisas para a nossa viagem de amanhã. Ai, que garoto insuportável. Eu ouvi isso. E as aulas, como estão? Bem, como sempre, né? Um saco. Eu vi que você fez outra tatuagem. A mamãe já viu? Ela ameaçou que tiraria na faca, mas depois relaxou. Você conhece bem a mamãe, né? E você, quando é que vai fazer a tua? Queria ter sua coragem. Bom dia, Nath. Tô passando correndo porque estou atrasada. À noite a gente se fala. Bom trabalho. Quem é ela? A minha outra colega de quarto, Naya. Gatinha ela, hein? Solteira? Pode parar. Não vai assediar minha colega de quarto. Você não tava namorando? Terminei. Ele me sufocava muito e eu curto muito minha liberdade, tá ligada, né, maninha? E você, tá pegando alguém? Eu? Não. Nem quero. Eu também estou curtindo minha liberdade. Ué, quem será? Oi, meninas. Entra. E aí, Flu? Nice, sua louca, você tá aqui? Vou acampar com vocês, meu amor. Ou você acha mesmo que eu ia perder essa? Ai, que massa! Vem cá, vamos colocar o papo em dia. Eu tenho que te contar do bairro que eu tô pegando. Adoro! Então, amiga, vim perguntar se teria como eu e Ju irmos com vocês pro acampamento. Claro, tem sim. O Simon vai pegar a caminhonete do pai dele emprestado e a Sayuri vai com ele. Então tem mais 2 lugares livres no Jeep. Ai, que bom. Nosso carro tá muito velhinho, não iria aguentar subir a montanha. Ah, relaxa, vocês vão conosco. Eu ainda não tinha vindo aqui depois que vocês decoraram um loft, ficou tão lindo. Por que você não monta um blog com dicas de decoração? Porque eu não sou nenhuma especialista na área. Mas tem bom gosto, pode dar dicas, eu iria amar ler seu blog. Ah, obrigada. Eu vou pensar nisso. Agora vem, vamos comer um pedaço de bolo. A minha amiga Jéssica foi a principal influenciadora para o blog Nath Dream Things acontecer. Ela vivia me encorajando a criar um blog e dividir dicas. Enquanto isso, naquela sexta-feira, depois do trabalho, eu fiz umas compras para levar pro acampamento. Arrumei minha mochila, separei alguns acessórios e, claro, meu violão. O Simon ia dormir no meu AP naquela noite, pois iríamos subir as montanhas bem cedo. Mas, e aí, Simon? Quem é que vai mesmo nesse acampamento? Ah, vai uma galera, pô. Mas tipo, quem exatamente vai? Você tá querendo saber se alguém especial vai, né? Tipo uma baixinha de cabelos negros, pele cor de neve. Eu não, eu só queria saber mesmo quem são as pessoas que vão. Haha, sei. Pois vou deixar você na expectativa, porque não vou falar se quem tá querendo saber vai. Você tá viajando, Simon? Eu vou pegar as pilhas pra minha lanterna. Ih, ficou nervosinho ele. Melhor você assumir essa sua paixão reprimida aí. Vai tomar banho. Aqui está a lanterna, repelente, coloquei roupas de banho, os mantimentos já estão arrumados lá embaixo. Acho que está tudo ok. A minha já está pronta. Pelo menos espero não estar esquecendo nada. E falando em esquecer, esqueci de te contar que essa semana encontrei com a Fran e convidei para acampar conosco. Que massa! Eu gostei dela, gente fina. Que barulho é esse? Parece lá embaixo. Nath, sua irmã e a Flor são uma figura. Bota figura nisso, mas não vamos ficar de fora. Bem, vamos dançar.
Uma das melhores lembranças que eu tenho é de dançar à toa com as minhas amigas, sem coreografia ensaiada, apenas curtindo a música e deixando o corpo fazer o resto. Apenas fazendo o que nós fazemos de melhor, nos divertir. Nice, levanta já daí. Vem nos ajudar a colocar as coisas no carro. Anda. Tenho sempre a impressão de estar esquecendo algo. Acho que já guardamos tudo. Ótimo. Vamos para o ponto de encontro, então. Ela veio. Ué, pensei que ele não gostasse de acampar. Oi, meninas. Adivinha quem vai de carona com o Matheus? Euzinha aqui. Sério? Tá, vai eu, a Flor e o peguete dela também. Mas o que importa é que eu vou ficar pertinho dele. Aff, aquela garota veio mesmo. Sua missão é mantê-la afastada do Victor. Minha o quê? Eu comprei um vestido novo pra usar essa noite. Você tá sabendo que você vai acampar, né? Comprei também um rímel que vai realçar o meu olhar essa noite. Você tá me vendo aqui? Claro que eu tô. Inclusive, o que aconteceu com você? Tá com uma cara horrível. Você deveria alisar esse cabelo pra melhorar essa sua aparência. Alisar meu cabelo? É, eu posso te encomendar o meu cabeleireiro depois. Ele é ótimo. Agora vamos. Parece que vai outras pessoas no carro e eu quero sentar na frente. Gente, o boy ficou ficando amigo do boy que você fica, Sayuri. Ah, é? Falar nisso, eu vou lá falar com ele. Fiquei sabendo que só vai gatinhos nesse acampamento. Ai, eu tô super empolgada. Vocês já nadaram peladas à noite? Não, mas quero. Olha lá vocês duas. É perigoso nadar à noite numa cachoeira. Aff, a estraga prazeres. Sayuri, essas são nossas amigas, Fernanda e Juliana. Meninas, essa é a Sayuri. Oi. Olá, seu cabelo é tão lindo, Juliana. Meu cabelo? Sim, olha esse brilho e movimento. Inveja branca. Ah, obrigada. Eu tava pensando em alisar. Seria um crime contra cachos tão lindos. Mas se você se sentir melhor com ele liso, então ignora minha opinião. Acho que já tá todo mundo aqui. Já podemos pegar a estrada. Pausa pro nosso emoji secreto, que hoje vai ser um carro. Carro é fácil de encontrar, hein, galera? Adoro essa coisa de emoji. Vocês dois estão viciados em emojis, hein? Amo ver as carinhas das fofuras nos comentários. Eu também. No último vídeo batemos o recorde. Foram mais de 10 mil likes, fofuras. Será que batemos de novo essa marca? Conto com vocês, hein? Agora vamos continuar. O local do acampamento era uma propriedade privada de um amigo da Peace. Tinha uma mini cabana de apoio, mas não havia energia nem água encanada. Então, o banheiro era um matinho. E a água só da cachoeira e a que havíamos levado. Eu tenho algumas fotos daquele dia desde pontos de encontro. Algumas eu postei no Spoiler Tour que rolou lá no Instagram. Eu vou colocar pra vocês verem. Gostaram? Em breve eu posto mais fotinhas e mais coisas que rolaram no acampamento.
Eu lembro que naquele dia eu estava super ansiosa para ir até a cachoeira, mas as meninas queriam comer primeiro. Ai, Vitor, você não vai acreditar. Fui montar a minha barraca e eu acabo de perceber que tem um rasgo enorme nela. Você se importa de dividir o espaço da sua comigo? Eu tenho medo que algum bicho entre no rasgo da minha. Pra sua sorte, eu trouxe sacos de dormir. Você pode dormir na minha barraca. Eu vou curtir as estrelas aqui fora. Afinal, não é todo dia que a gente tem essa vista. Imagina, eu não quero que você tenha esse incômodo. O que é que tá pegando? A barraca da Fernanda tá rasgada. Ah, relaxa que eu sou o rei do acampamento. Eu tenho uma barraca extra na caminhonete. Olha, que sorte. É, que sorte a minha. A Nath tá louca querendo ir pra cachoeira. Por que você não acompanha, Vitor? Não fica muito longe daqui. É só seguir a trilha. Eu também tô curioso pra ver essa cachoeira. Eu vou lá falar com ela. Espera, eu também vou. Só vou pegar meu repelente e já volto. Acho que a Fernanda tá caidinha por ti, hein? A Fernanda? Nada a ver. Deixa eu ir lá falar com a Nath. Beleza. Vou ajudar a Fernanda a montar a barraca. E aí, tá curtindo o local? Ah, muito. Eu amo ar livre. Eu tô louca pra ir ver a cachoeira, mas as meninas querem comer primeiro. Pelo que o Simon me falou, não fica longe daqui. Eu também tô querendo ir lá conhecê-la. Vamos juntos? Ai, a minha ansiedade me impede de recusar essa proposta. Vamos. Meninas, eu vou até a cachoeira com o Vitor. Ah, Maria, a ansiedade não se aguenta, né? Cuidado vocês dois, não vão se perder, hein? Não vamos, eu sou uma bússola ambulante. Pode deixar. Já peguei o repelente, Vitor. Ué, cadê ele? Ai, gente, não quero dormir com a Flor, não. Ela tem cara que peida muito à noite. Coitada. Quem não pode ver um todinho que fica todo se vazando é você, meu bem. Então, cuidado, meninas, porque eu vi que ela trouxe chocolatado. Eu trouxe mesmo, minha querida. Alergia nenhuma vai me impedir de tomar meu todinho. Ainda bem que eu não vou mesmo dividir a barraca com você. Eu vou dividir com o Samuel, é claro. Sabe o que seria legal, meninas? Jogar a verdade ou desafio à noite. Quem topa? Ai, adorei a ideia, tô super dentro. Você não podia ter tirado os olhos dele. Eu? Eu não sou babá de paquera seu, não. E você tá tão chata que eu já tô me arrependendo de ter vindo pra esse acampamento. Não fala besteira. Eu tô irritada porque a lambisgoia deve estar lá na cachoeira dando em cima do Vitor agora. O que foi, Sayuri? Você parece preocupada. A Nath foi até a cachoeira com o Vitor, mas nenhum dos dois sabia o caminho. E se eles se perderem? Acho que não, eu ouvi o Simon dizer que tinha uma trilha. Mas e se a mata tiver crescido? Pode acontecer, mas não se preocupa com isso. Daqui a pouco vamos todos até lá e você vai ver que eles estão bem. Você não acha que estamos andando há muito tempo? O Simon falou que a cachoeira era bem perto. Nada, a gente já deve estar perto. Eu tenho a impressão de já ter passado por essa árvore. Meu Deus! Eu não acredito que vocês se perderam na floresta! Bom, só vamos contar o que aconteceu no próximo capítulo. Ah, você quer me matar de ansiedade? Eu sou cardíaca, meu filho, eu não posso esperar, não! Não podemos, senão a minha criadora não vai terminar de editar esse vídeo nunca. Temos muita coisa pra contar desse acampamento. Vai ter que ficar pro episódio 5. Verdade. Por isso é tão importante o apoio da galera. Não esquece do like e do nosso emoji secreto, hein? Nós vamos ficando por aqui. Um beijo grande a todos e até a próxima. Tchau! Tchau! Tchau!